Tá, na verdade, assim, a escola ela vai ter dois cunhos fundamentais de trabalho, né, a escola do legislativo. O primeiro delas é a questão da formação, da capacitação e da qualificação dos servidores, né, tanto da Câmara Municipal de Criciúma, mas a nossa ideia também é fazer uma articulação com as câmaras da região, da ANREC, para que nós possamos fazer alguns trabalhos em conjunto também, e não só com os funcionários, servidores, mas também nós próprios vereadores também precisamos nos qualificar, nos preparar, né, nos reoxigenar. Então, a ideia dessa forma de atuação é na qualificação dos profissionais. Além disso, né, eu queria também já registrar aqui a presença de alguns líderes comunitários, né, depois também vão participar do evento, que é justamente com a comunidade, é esse acesso junto à comunidade, trabalhando a questão da formação, né, do exercício da cidadania como um todo. A gente entende que o cidadão ele só realmente vai participar se ele tiver acesso à informação e tiver a oportunidade de espaço para que essa participação realmente seja efetiva, né, e verdadeira. Então, a Câmara, né, vem com esse intuito, com a Escola do Legislativo, ser um instrumento, né, justamente de transformação e de participação da comunidade como um todo, bem como, né, do Corpo Técnico da Câmara Municipal de Criciúma, em parceria também com algumas câmaras da região. A escola, né, nós pretendemos trabalhar os diversos temas. Né, nós não temos um tema específico. E o que é mais importante que nós sentimos que a escola pode ser uma ferramenta? Os temas, os debates têm que partir da comunidade, conforme a necessidade. Então, nós podemos trabalhar desde a economia doméstica, por exemplo, né, e aí as parcerias são importantes com as nossas universidades, com as nossas faculdades. Na Escola do Legislativo de Santa Catarina também se colocou à disposição, já tem sido parceiro, né, em algumas ações, inclusive, que a gente vai depois anunciar para vocês, duas ações já neste ano. Então, o tema, quem vai escolher, quem vai definir a forma, vai ser a comunidade. Eu digo que a escola ela não tem limites, ela justamente pode trazer todos os temas que são importantes e todos os debates que são importantes. Inclusive, nós temos tocado algumas ideias com a ABC, no sentido de, inclusive, trabalhar a questão, né, do papel do presidente da Associação de Moradores nas comunidades, de que forma que a gente pode fazer isso, né, justamente mostrar uma visão da importância que cada líder comunitário tem, que cada cidadão tem lá no seu bairro, no conselho escolar, no conselho de saúde. Então, a escola pode fazer essa articulação através de vários temas. Boa pergunta. O Ademir ele é membro da Associação de Moradores da Quarta Linha, é um grande atuador, aí, um batalhador, ótima pergunta. Né, para a comunidade, a ideia é não fazer nenhum curso com custo. Né, nós procuraremos as parcerias para que seja custo zero para a comunidade. Então, a ideia é justamente essa. Dependendo do tema, vai ser aberto, né? Dependendo do que a gente trabalhar do tema, por exemplo, agora nós faremos em novembro o curso de capacitação de processo legislativo. Aí já é mais fechado justamente para os servidores, para os funcionários, né, para vereadores, que é mais focado. Mas os temas, né, em vários momentos vão ser com certeza abertos. A ideia é abrir para toda a comunidade que tiver interesse. No próximo mês, a Câmara também lança o portal e aí lá vai ter também o link da Escola do Legislativo, que vai ser também uma ferramenta de ligação com a comunidade, para as pessoas poderem fazer inscrição, poderem se comunicar com a Câmara Municipal de Criciúma. Eles podem acontecer na Câmara, dependendo do número de pessoas para o curso, né, para o evento que nós realizarmos, mas efetivamente nós também realizaremos fora da Câmara, e inclusive é muito importante isso, porque aproxima a Câmara da comunidade. Né, a escola vai ser uma ferramenta de aproximação. Então, podemos, por exemplo, lá na comunidade da Quarta Linha, se tiver um tema específico que a comunidade tem interesse e acha importante, nós buscaremos o parceiro, né, os técnicos preparados para trabalhar
formação, e aí nós podemos fazer no centro comunitário da quarta linha, por exemplo. Né? A universidade já se colocou à disposição, a Unesc, também para que a gente utilize esse espaço. Tenho certeza que a SIC, CDL, a própria ANREC, que hoje cedeu o espaço para nós, também são parceiros nessa caminhada. Então, a ideia é justamente a gente fazer as ações também fora da Câmara. Ótimo, boa ideia, Ed. O Ed também é um líder comunitário, presidente do bairro Imperatriz também, tem contribuído muito para a nossa comunidade. E outro cunho também, além dos líderes comunitários e a comunidade, também é trabalhar com a comunidade escolar. É trazer as diretoras, é trazer as professoras, inclusive elas são peças fundamentais do processo. Entendem da educação, podem colaborar muito e podemos também fazer algumas ações de forma articulada e conjunta. A ideia é justamente essa, haver uma unificação da comunidade como um todo, nesse sentido. Então, com certeza, a sugestão vai ser anotada e vamos encaminhar, tá bom, Ed? Isso, por eixos, é, de repente a gente faz um cronograma de algumas atividades, né? Ótimo. Isso. Na verdade, a receita vem da própria Câmara, nós temos receita própria, né? A Câmara Municipal de Criciúma, então o recurso surge daí, mas nós tentaremos o máximo trabalhar com parcerias, né? Por exemplo, o próximo curso que a gente vai fazer com a Lesc vai sair praticamente custo zero para a gente fornecer esse curso de capacitação para os servidores. A questão, né? Nós temos hoje uma resolução que foi aprovada pela Câmara e que vai ser já nessa noite constituído o Conselho Escolar com os membros do Conselho. O Conselho vai dar o pontapé inicial para que a gente possa fazer o regimento interno da escola, que vai nortear as ações da escola, bem como também o projeto político-pedagógico, que também vai ser feita uma discussão, né, bastante profunda, para a gente ver que linha de trabalho a gente vai ter na escola. Então, essa vai ser a forma de atuação. Nós estamos, nesse primeiro momento, aproveitando todo o corpo técnico da Câmara de Criciúma e prevemos na resolução a contratação de um funcionário quando ocorrer um concurso público na Câmara Municipal de Criciúma, que daí nós abriremos vaga para um coordenador pedagógico, que é justamente, né, conforme a orientação da Carla, da Escola do Legislativo da Assembleia, que é o profissional ideal para coordenar os trabalhos. Mas isso no momento posterior, quando nós realizarmos o concurso público, para que a gente traga justamente alguém efetivo para casa. Nós temos duas ações, dia 24 e 25 de novembro vai ser o curso de processo legislativo, que vai ser aberto às vagas para os funcionários da Câmara de Criciúma, bem como também da região, da ANREC. Nós já fizemos contato com os presidentes das câmaras aqui da região. E no dia 27 de novembro tem a Caravana da Cidadania, que é uma ação voltada para as escolas, né, para as nossas crianças, justamente para já trabalhar com eles a questão da formação, da cidadania e da participação também deles nesse processo. As durações, este de curso de processo legislativo são 2 dias. E a Caravana da Cidadania, a gente ainda vai estar entrando em contato com a coordenação da Assembleia para ver como que vai funcionar. Inclusive a Rose Renault, que é a secretária de Educação, também vai ajudar, né, para a gente identificar quais as escolas que a gente vai trabalhar. Então a gente está ainda construindo a caravana, né, e aí depois a gente faz o repasse para vocês. João Paulo? Não sei se tem mais algum questionamento. Não sei se algum vereador também quer fazer o uso da palavra, fazer alguma colocação. Porque aí encerra-se a entrevista coletiva agora, né? Temos alguns minutos para o horário regimental. E aí teremos, aí sim, vamos formar a sessão. A sessão especial de lançamento da escola. Exatamente. Então, colega, obrigado.
Mais uma vez, então, gente, nós gostaríamos de agradecer a imprensa, assim, de coração. Foi muito parceira na divulgação da escola. E a gente quer que essa parceria não se efetive só nesse momento da divulgação da escola, mas também, né, vocês têm um papel fundamental, inclusive na sugestão de temas que a gente pode trabalhar. Inclusive, para vocês, a escola pode trazer alguns cursos para vocês da área de imprensa, né, do jornalismo. Nós também podemos ser ferramenta para que isso aconteça, se vocês têm um interesse. Então, a gente quer agradecer de coração. Vocês, né, sempre são parceiros e nos colocamos à disposição, né, juntamente aí com os demais vereadores, não só na ação da Escola do Legislativo, mas também nas outras ações que a Câmara tem desenvolvido. Muito obrigada a todos, tá bom? Agradecer também a presença dos líderes comunitários, da sociedade. Daqui a pouco a gente começa, então, a sessão especial do lançamento da Escola do Legislativo, tá bom? Muito obrigada a todos. E aqueles vereadores, presidentes da sociedade, isso, representantes de alguma instituição, não esqueceram de deixar o registro de presença na entrada. Colegas de imprensa que quiserem explorar aí o professor Flore, eu acho que ele está à disposição, né, nesse momento. O professor Flore está aqui, então os colegas de imprensa podem aproveitar e conversar com ele. E aqui o pessoal do jornal, o Sérgio vai fechar o jornal hoje, né, então. Uma boa oportunidade. Thank you.
Thank you.
Thank you.
solicitamos a gentileza para que todos ocupem os lugares, para que possamos dar início a essa sessão especial do lançamento da Escola do Legislativo de Criciúma. Senhoras e senhores, muito obrigado pela presença de todos. A Câmara Municipal de Criciúma, mais uma vez, deixa a sua sede e realiza uma sessão especial. Uma sessão especial de lançamento da Escola do Legislativo de Criciúma, proposta da mesa diretora e aprovada em plenário. Desde já, os agradecimentos à ANREC por ceder as suas instalações para a realização desta sessão. Para dar início, convidamos para que ocupe a presidente da Câmara Municipal de Criciúma, a vereadora Tati Teixeira. Integrante da mesa diretora da Câmara de Vereadores, vereador. Encontram-se nesta sessão e saudemos ainda os vereadores que permanecem em lugar a eles reservados. Vereador Antônio Juliane, o Toninho da Saúde. Vereador Antônio Manuel, o Toninho da Imbralite. Vereador Eduardo Milanês Manente, o Duda Manente. Vereador Valdeci Bittencourt Amaral. O vereador Júlio César Colombo esteve até agora aqui e teve que se ausentar. A esses vereadores integrantes desta legislatura pedimos uma salva de palmas. A presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma, a vereadora Tati Teixeira, recebe agora, para a composição da mesa de honra, as seguintes autoridades que nos dão o prazer da presença nesta noite festiva. Convidamos o excelentíssimo senhor prefeito de Criciúma, Márcio Búrigo. Convidamos o presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, conselheiro Júlio Garcia. Convidamos o deputado estadual, representando aqui a Escola do Legislativo da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, que é presidida pelo deputado Gelson Merizio e que teve um problema de última hora, não pôde se fazer presente. Ele é representado por quem já estaria aqui nesta noite, tinha a presença confirmada, representa os parlamentares do Estado de Santa Catarina, o deputado José Ney Ascari. Representando a Secretaria de Desenvolvimento Regional, que é o órgão do governo do Estado de Santa Catarina, e representando o secretário regional João Fabris, convidamos Douglas Ginga Varmelin. Secretário Executivo da SDR. Convidamos o presidente da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo e de Contas, Florian Augusto Coutinho Madruga. Representando a UNESC, pró-reitora Luciana Sereta. Representando a SATC, o diretor das faculdades SATC, professor Carlos Antônio Ferreira. Representando a ESUCRE, o diretor Vicente Volney de Bona Sartor, também para compor a mesa. Convido a todos
para sentarem-se. Eu quero convidar para compor aqui à frente ainda, por favor, a secretária de Educação do município de Criciúma, professora Rose Reynaud. Me perdoe, professora Rose. Convidamos o presidente da União das Associações de Bairros de Criciúma, Edson Luiz do Nascimento Paiol, também para vir e compor a mesa de honra. Por favor, Paiol. Quero registrar as presenças e agradecer as presenças de secretário de Saúde, Paulo Conte, do município de Criciúma, secretária da Ação Social, Solange Barpe, representando a Associação Empresarial de Criciúma, Dr. Flávio Spilleri, empresário Donato Zanata, secretário municipal de Planejamento e Desenvolvimento Econômico, Jader Jacob Estrup, representando a OAB, o advogado Dr. Ronaldo Cassetari Ruppi, pró-reitora da Unesc, professora Rubinalva Ferreira, doutor Paulo Vieira Avelini, juiz federal, diretor do foro da sessão judiciária da subseção judiciária de Criciúma, doutor Celso Menezes, presidente do PSD, senhor Lorival Pizzolo, superintendente do DEINFRA, Rodrigo Minotto, deputado estadual eleito, secretário e diretor-presidente da Fundação Cultural, Daniel Freitas, os presidentes das câmaras de vereadores de Isara, Laudelino Calegari, Alberto Hanakoski, de Nova Veneza, Romildo Soares, de Siderópolis. Quero registrar também e agradecer o diretor-geral do IFSC, Sedenir Spilleri, Carla Maria Evangelista Vieira Pedroso, coordenadora da Escola do Legislativo, Marcelo dos Santos, representando o bairro da Juventude, Alexandre Bach, vice-presidente do DCE, Maristela Martins de Macedo, diretora da Escola Antônio Mangili, João Manuel Joaquim, representando o Colégio Marista, Padre Maico, diretor do Colégio Rogacionista, Daniel Correia Ferreira, presidente do IPREV. Laudelino Calegari, também presidente da Câmara de Vereadores de Isara. E se eu deixei de fazer algum registro aqui, por favor, quem não tenha sido citado, representando alguma instituição, faça comunicar aqui ao protocolo, nós teremos o maior prazer em fazer este registro. As autoridades presentes, nós queremos agradecer em nome da Câmara de Vereadores. Neste momento, nós convidamos a presidente da Câmara de Vereadores, excelentíssima vereadora Tati Teixeira, para fazer a abertura oficial dos trabalhos desta sessão especial. Por gentileza, presidente. Uma boa noite a todos e a todas. É com grande prazer que a Câmara Municipal de Criciúma recebe cada um de vocês nessa noite especial. Declaro, portanto, nesse momento aberta a sessão especial de lançamento da Escola do Legislativo da Câmara Municipal de Criciúma. Vereador de Morro da Fumaça, Raimundo Marques. Ilse de Souza, secretária executiva do Observatório Social da SIC. Senhor Eno Steiner, secretário municipal de coordenação do governo de Criciúma. Maria Aparecida, assessora da vereadora, representando a vereadora Edna Benedetti de Sara. Tânia da Luz Alves, coordenadora de articulação da Câmara de Sara.
Marcos Teixeira, coordenador pedagógico do Centro Universitário Uninter, Ivone Minato, vereadora de Forquilinha, Juarez de Oliveira, vereador de Forquilinha, Joênio Marques, vereador de Siderópolis, Renato Zacaron, presidente da Câmara de Vereadores de Morro da Fumaça, vereador licenciado Ricardo Fabris. E neste momento, em posição de respeito, eu convido a todos para que cantemos o hino nacional brasileiro. Há de se fazer um registro que, em função da utilização da energia aqui, nós estamos com um problema para rodar o hino, nós vamos cantar o hino nacional brasileiro. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado, retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Seu penhor, essa igualdade, conseguimos conquistar com braços fortes. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, que é um sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, reserva esporte padre do colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és tu Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado o sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus sonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo, e o lábaro que ostentas estrelado, edifica o verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. As serves da justiça clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem temes quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és o Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Podem sentar-se. Eu vi uma informação hoje que o ano de 2014 deverá ser o ano mais quente dos últimos 50 anos. E eu acho que é verdade mesmo, né? Contando o calor que nós já tivemos lá no início do ano e o sistema aqui de disjuntores desarmou. Dando sequência a esta sessão, importante lembrar que existem no país apenas 104 escolas nas assembleias legislativas, Senado, Tribunal de Contas, Câmara dos Deputados e câmaras municipais. 104 escolas do Legislativo.
sendo que em câmaras municipais são somente 50 no Brasil, mas esse número vem crescendo, pois é natural que o serviço público se adeque às exigências dos nossos contribuintes, melhorando o atendimento, a qualificação dos agentes públicos e, óbvio, que as nossas instituições, como as câmaras de vereadores, precisam cada vez mais oportunizar o conhecimento. E o que nós teremos nesta noite aqui é isso, a instalação de um serviço cujo papel é o de capacitar, formar, preparar, orientar e treinar todo agente público. Seja ele um servidor do legislativo, de carreira ou não, um agente público de trabalho comunitário, como um presidente de associação de bairros e outros. Ao seguir os passos do Senado, da Câmara dos Deputados, das Assembleias Legislativas, dos Tribunais de Contas e de outras câmaras que já sentiram a presença deste importante instrumento da Escola do Legislativo, a Câmara de Criciúma sente-se honrada em ter todos aqui na noite de hoje para conhecer um pouco mais desse projeto que tem a missão de capacitar e qualificar funcionários e parlamentares, de elevar a qualidade e a eficiência do serviço público, ampliar a interação com a sociedade, promovendo ações de responsabilidade social. As ações da Escola do Legislativo são também de atender o público externo, buscando aproximar o poder legislativo da sociedade. Antes das manifestações, nós, como um primeiro ato desta sessão especial, quer a Câmara Municipal de Criciúma prestar uma homenagem às demais câmaras aqui da nossa região, pois a Escola do Legislativo põe-se também como um elo entre as câmaras da nossa região. Por isso, somos prestigiados nesta noite por presidentes de várias câmaras, e a eles um gesto desta relação cada vez mais estreita. Afinal, as propostas são as mesmas: legislar pelo bem-estar do cidadão. A Câmara de Criciúma, quando legisla, o faz com a consciência do seu papel de Câmara de Polo Regional. E como diz o estribilho do nosso hino, salve, salve Criciúma, ao Brasil queres servir, de carvão foi teu berço, de progresso é teu porvir. Criciúma quer servir, e a proposta da Escola do Legislativo é esta: servir. Se do carvão é nosso berço, nada mais justo que a homenagem que a Câmara de Criciúma presta às demais câmaras, seja com a entrega do livro A História do Carvão de Santa Catarina. Livro escrito por Aizer Guide, Joyce Quadros e Mário Belloli. Eu convido neste momento para receber um exemplar deste livro, como forma de homenagem da Câmara de Vereadores de Criciúma. Eu convido o vereador Alberto Hanakoski, da Câmara de Vereadores de Nova Veneza, que recebe das mãos do vereador Amaral Bittencourt um livro. Romildo Soares, presidente da Câmara de Vereadores de Siderópolis, recebe um livro das mãos do vereador Toninho da Embralite. Vereador Dimas Kammer, presidente da Câmara de Vereadores de Forquilinha, recebe o livro das mãos do vereador Duda Manente. Presidente da Câmara de Sara, vereador Laudelino Calegari, recebe o livro das mãos do vereador Toninho da Saúde, por favor. Quem é que vai entregar? Peraí. Agora não me levantar, né?
Vereador Renato Zaccaron, presidente da Câmara de Morro da Fumaça. Por favor, chegue à frente. Vereador Antônio Juliano Toninho, o vereador Toninho da Saúde, por favor, está aí, faça a entrega de um livro, por favor. Tem mais algum presidente de Câmara de Vereadores que não tenha sido citado? E está presente? Algum presidente de Câmara de Vereadores que não tenha sido citado? Registrando ainda as presenças dos vereadores Moacir Pavan, de Siderópolis, Haroldo Frigo Júnior, de Nova Veneza, vereador Newton, do Balneário Rincão, também prestigiam este ato. E neste momento nós passamos a uma informação importante sobre a constituição do Conselho Escolar. O Conselho Escolar da Escola do Legislativo da Câmara de Criciúma é formado pelo presidente ou pela presidente. Até o final do ano, a presidente Tati Teixeira vai acumular esta função para que posteriormente um dos vereadores seja escolhido. O cargo de secretária executiva será ocupado pela funcionária efetiva da Câmara, a Gisela Fabiola Perucchi. Ocupa o conselho também a diretora-geral da Câmara, Ângela Maria Silva. Compõe também o conselho aquela que será a coordenadora pedagógica da escola. Este cargo será preenchido após concurso público específico. Também está no conselho escolar o assessor jurídico, também do quadro efetivo da Câmara, advogado Léo Cassetari Filho. Esses são os integrantes do conselho escolar da Escola do Legislativo. Eu vou convidar neste momento a Fabiola para... nesse momento aqui fazer uso da palavra, o registro, por favor, a Fabiola, sobre o Conselho Escolar da Escola do Legislativo. Boa noite, senhora presidente, membros da mesa, vereadores, todo o público aqui presente. Primeiramente, gostaria de dizer que fiquei muito grata pelo convite, porque entendo a importância, a complexidade desse trabalho. Dizer também que fico muito satisfeita porque a Câmara Municipal de Criciúma está utilizando uma das ferramentas que eu considero a mais importante do serviço público, da melhoria da qualidade de serviço público, que é a cooperação técnica entre as instituições. E eu acho muito importante as instituições que estão fazendo parte, porque elas me dão muita segurança pela credibilidade e pela excelência, que é a Assembleia Legislativa, o Tribunal de Contas do Estado e todas as outras instituições. Principalmente uma que eu tenho muito carinho, que é a Unesc, que eu continuo sendo estudante, e a SATIC. Então, senhora presidente, eu entendo que é muito importante absorver conhecimento, mas também de passar para frente. Não tem importância o conhecimento se nós retermos. Então, a Câmara Municipal de Criciúma, com a Escola do Legislativo, vai procurar passar para frente esse conhecimento, a nossa técnica. Vamos fazer o melhor que pudermos para as outras instituições, menores, mas não de menor importância. Muito obrigada, senhora presidente, e parabéns pela iniciativa. Este é o pronunciamento e o reconhecimento também do quadro de servidores da Câmara de Vereadores, que é um desses segmentos beneficiados, atendidos pela Escola do Legislativo. Neste momento, passamos aos pronunciamentos. Eu tenho o prazer de convidar para fazer uso da palavra ele que representa aqui a Assembleia Legislativa do Estado e representa o presidente da Escola do Legislativo, a Escola do Legislativo, o deputado Lício Mauro da Silveira. É uma homenagem ao deputado Lício Mauro da Silveira. O presidente da Escola do Legislativo é o deputado Gelson Merizio. E o deputado José Ney Ascari faz o papel, diríamos, dobrado hoje aqui. Faz o seu pronunciamento e fala também na condição de representante do presidente da Escola do Legislativo. Deputado José Ney Ascari, por favor.
Eu serei breve, gostaria apenas de cumprimentar o presidente da Câmara de Vereadores aqui de Criciúma, querida amiga Tati Teixeira, saudar com muito carinho o nosso prefeito Márcio Burgo, tem a responsabilidade importante de comandar os destinos desta cidade, cumprimentar o querido amigo, conselheiro e hoje presidente do Tribunal de Contas do nosso Estado, Júlio Garcia, que teve uma atuação muito forte como representante do Estado, mas sobretudo da região sul de Santa Catarina, na Assembleia Legislativa. É uma alegria estar aqui nesse evento ao seu lado. Em nome das três lideranças aqui mencionadas, eu cumprimento, saúdo todas as demais autoridades já nominadas aqui pelo protocolo com assento à mesa. Quero cumprimentar todos e a todas, saudar aqui de modo muito especial a Carla, que é a diretora da Escola do Legislativo do Parlamento Catarinense, em nome dela, cumprimentar os servidores da casa que estão aqui também presentes. A missão do parlamentar, a missão constitucional, regimental do parlamentar é legislar e fiscalizar. Mas evidentemente que o parlamentar não pode ficar limitado a esta atuação. Ele precisa desenvolver uma série de outras ações que possam também, de igual forma, proporcionar resultados para a sociedade. E esta iniciativa aqui hoje, vereadora, é uma ação forte, com grande resultado para a sociedade local. A criação da escola vai, com toda certeza, proporcionar, e este é um objetivo importantíssimo, a qualificação, a capacitação do corpo de servidores do Parlamento Criciumense, mas vai, sobretudo, interagir com a comunidade local. E esta é uma ação importantíssima. O Parlamento precisa estar sintonizado com a sociedade, precisa interagir e, desta forma, buscar soluções para os problemas que existem na comunidade. Por isso que, em nome aqui da Assembleia Legislativa, em nome do presidente da escola, Gelson Merizio, eu quero cumprimentar a iniciativa da nossa presidente, da vereadora Tati. Hoje, o Parlamento Criciumense vive um marco, com toda certeza. Este é um dia histórico, porque muitos resultados advirão desta iniciativa. Portanto, parabéns a você que liderou, Tati, esta ação. E venho aqui também, em nome da Assembleia, demonstrar a nossa firme disposição de estabelecermos parcerias para que as ações idealizadas, empreendidas aqui pela escola municipal, possa de fato dar resposta, satisfação para a comunidade local. Parabéns, contem conosco. Obrigado. Obrigado, obrigado. Convido para fazer uso da palavra neste momento o senhor presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, conselheiro Júlio Garcia. Saúdo inicialmente a presidente da Câmara Municipal de Criciúma, vereadora Tati Teixeira. Igualmente cumprimento o prefeito municipal, caro amigo Márcio Burigo. Saúdo o deputado estadual José Ney Ascari, querido amigo que também representa a região sul na Assembleia Legislativa. Aproveito também para cumprimentar o deputado eleito Rodrigo Minotto, de quem esperamos também, ao lado dos demais representantes desta região, uma atuação destacada na Assembleia Legislativa. Cumprimento o vereador Moacir Dajori, o representante da Secretaria Regional, caro amigo Douglas Varmelin, o senhor Florian Augusto Coutinho Madruga, presidente da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo e de Contas,
professora Luciane Sereta, pró-reitora de pós-graduação e pesquisa da nossa Unesc, senhor Carlos Antônio Ferreira, diretor da SATIC, senhor Vicente Volney Sartor, representante da ESUCRE, senhora Rose Reynolds, secretária de Educação do município de Criciúma, e o senhor Edson Luiz do Nascimento, presidente da UABC. Cumprimento ainda os senhores vereadores das câmaras municipais de Criciúma e da região, as demais autoridades aqui presentes, um cumprimento todo especial à diretora da Escola do Legislativo, Carla Pedroso, cujo apoio certamente foi fundamental para que nós pudéssemos viver essa noite de instalação da Escola do Legislativo do município de Criciúma. Ninguém tem dúvida de que quanto mais educação temos na comunidade, melhor, mais qualificada, mais próspera é esta comunidade. Portanto, não é difícil afirmar genericamente que quanto mais educação, melhor. Até um determinado tempo, a educação se cingia à educação regular, à educação pública, curso primário, secundário, etc. Depois vieram as escolas particulares e a educação foi se proliferando como um instrumento mais importante de desenvolvimento das comunas e também dos seres humanos. E ela não pode se cingir apenas a essa atuação curricular escolar. A educação tem que se espraiar por todos os cantos possíveis e imagináveis. E as instituições, felizmente, perceberam essa necessidade e começaram a dar também a sua contribuição. É assim com o Senado, é assim com a Câmara, falando de Brasil, é assim com algumas câmaras municipais. E aqui, na condição de presidente do Tribunal de Contas do nosso Estado, também dou um depoimento, um testemunho, de que lá não é diferente. Há duas semanas, iniciamos um curso de pós-graduação através daquela que é a nossa escola, o Instituto de Contas do Tribunal de Contas, onde vamos atender e capacitar com curso de pós-graduação mais de 70 servidores públicos. Se a educação normal, regular, já é importante, devemos destacar que, no caso da Escola do Legislativo, a educação tem um valor adicional, que ela prepara o serviço público para que ele possa servir melhor à sociedade. Ela prepara os servidores, ela aprimora os trabalhos a serem realizados naquilo que é competência, dever e obrigação do poder público, de oferecer melhor àqueles que frequentam, que habitam as comunidades. Por isso, na condição de presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, acompanhando a implantação, os passos seguidos pela Câmara Municipal de Criciúma, fiz questão de vir aqui dar esse depoimento e dizer do nosso objetivo, do nosso desejo, do nosso compromisso de estabelecer também com o Instituto de Contas do nosso Tribunal a parceria, como temos com outras escolas, a parceria com a Escola do Legislativo do município de Criciúma. Vim aqui para me solidarizar, cumprimentar, dizer da importância. Ressaltar que não basta criar a escola. A escola só é boa quando funciona bem. A Carla conhece bem esse processo. A Escola do Legislativo Catarinense, criada quando o presidente, o caro deputado Gilmar Knezel, teve um processo evolutivo fantástico. E nós experimentamos, ao longo do tempo de atuação da Escola do Legislativo, progressos
importantíssimos para a escola, mas de modo especial para a comunidade e para aqueles alunos que por ali passaram. Para não me alongar, tendo em vista o adiantado do calor, eu quero cumprimentar a todos. Todos os vereadores de Criciúma, que haverão de ver na prática a importância da escola. E, evidentemente, cumprimentá-los todos na pessoa da presidente Tati Teixeira, educadora que é, soube perceber a oportunidade, empunhou a bandeira e consegue levá-la ao ponto mais alto neste dia de hoje, implantando de forma definitiva, e haveremos de ver, sucesso na escola. Sucesso à escola do Legislativo do nosso querido município de Criciúma. Parabéns a todos. Convidamos para fazer uso da palavra nesse momento o excelentíssimo senhor prefeito de Criciúma, Márcio Búrigo. Boa noite a todos. Quero saudar a presidente Tati Teixeira, em seu nome, presidente. Saudar a todos os presidentes de câmaras e vereadores que já foram homenageados e citados pelo protocolo aqui. Saudar o deputado José Ney Ascari, que neste ato representa o Poder Legislativo Catarinense, a Assembleia Legislativa, por intermédio de seu presidente. Quero saudar o deputado estadual eleito, Rodrigo Minotto, que assume a Assembleia a partir do próximo ano. Saudar o conselheiro Júlio Garcia, presidente do Tribunal de Contas, que engalana e nos enche de alegria com sua visita à nossa casa, à cidade de Criciúma, no dia de hoje. Ao vereador Moacir Dajori, em seu nome, vereador, cumprimentar a todos os vereadores da Câmara Municipal de Criciúma e das outras câmaras adjacentes. Ao Douglas Varmling, representando neste ato o secretário de Desenvolvimento Regional. Ao doutor Paulo Vieira, juiz federal, diretor do Fórum da Subseção Judiciária de Criciúma. Ao Florian Augusto Coutinho, presidente da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo. A doutora Rose Renaud, secretária municipal de Educação, em seu nome, doutora Rose, saúdo todos os nossos secretários de governo e membros que se fazem presente nesse ato. A doutora Luciana Sereta, que representa a nossa Unesc. Ao Vicente de Bona, doutor Vicente de Bona, que representa a nossa Escola Superior Exucre. Ao Carlos Antônio Ferreira, que representa a nossa universidade, a nossa escola, a faculdade SATIC. Ao Edson Luiz Nascimento, que representa a União de Associação de Bairros de Criciúma. E saúdo também aos demais presidentes de bairro que se fazem presente nesse ato, a todos os senhores e senhoras. Eu apenas quero deixar o registro da alegria e da satisfação, Tati e vereadores da cidade de Criciúma, pela iniciativa. A iniciativa que promove, com certeza, um melhoramento muito forte naquela casa e nas casas legislativas que fazem parte, que podem estar de maneira consorciada, usando os préstimos e o trabalho da escola legislativa do município de Criciúma. Eu ficava imaginando como chegam aqueles neófitos, aqueles que pela primeira vez fazem parte do processo legislativo e que vêm naturalmente muito desinformados com relação aos propósitos, deveres, obrigações, daquele que assume um cargo público da importância, que é o cargo de vereador numa casa legislativa. Por isso, eu acho que de uma forma absolutamente inovadora o lançamento e eu tenho certeza, a consolidação da escola legislativa do Poder Legislativo da Câmara Municipal, mais precisamente da cidade de Criciúma, vai fazer parte da história do seu mandato como presidente, da Casa Legislativa da cidade de Criciúma, de todos os vereadores que fazem parte dessa sessão, mas muito mais do que isso, vai provocar
um engrandecimento, com certeza, da qualidade daqueles que sentarem para ouvirem as palestras e receberem os conhecimentos que são os propósitos dessa Escola do Legislativo. Parabéns a todos, parabéns pela iniciativa, e que realmente essa escola faça aquilo que o nosso conselheiro disse, que ela realmente revolucione e promova um novo tempo naquela casa. Um abraço a todos, obrigado. Fará seu pronunciamento neste momento a presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma, presidente desta sessão, vereadora Tati Teixeira. Boa noite a todos e a todas. É com grande prazer que recebemos cada um dos cidadãos, lideranças, pessoas que são importantes no desenvolvimento da nossa cidade e região. Eu gostaria de fazer um cumprimento especial ao Paiol, presidente da OABC, que é grande parceiro nessa caminhada. Inclusive, teremos ações em conjunto, justamente voltadas para as lideranças comunitárias. Cumprimentar a secretária Rose Renault, em seu nome, Rose, cumprimentar todas as diretoras, educadoras, todos os profissionais da educação que se fazem presentes nessa noite. Cumprimentar ao deputado José Ney Ascari, também pela presença, o professor Florian, que é o presidente da União Brasileira das Escolas do Legislativo, que há 5 meses atrás, quando eu estive lá, o professor justamente me incentivou e disse: olha, é uma ferramenta importante, conte conosco, obrigada pela presença. Cumprimentar o prefeito municipal, Márcio Búrigo, em seu nome, cumprimentar todos os secretários, funcionários e servidores do município de Criciúma. Cumprimentar ao vereador Moacir Ajori, em nome dele, também cumprimentar os demais colegas presentes, o vereador Amaral, o vereador Toninho da Embralite, vereador Duda, vereador Toninho Giuliani, obrigada pela presença também. O vereador Silvio Ávila também está presente aqui, Silvio. Também o vereador Júlio Colombo passou por aqui. Então, muito obrigada também pelo apoio, e o projeto é nosso, é da Câmara, do município. Gostaria de cumprimentar o Douglas Warmling, que aqui representa o governador do estado, obrigada pela presença. Luciane Sereta, que aqui representa a nossa universidade, a Unesc, que também é uma grande parceira nesse processo, ao Carlos, que também é diretor da Faculdade SATIC e que também já se colocou à disposição nesse projeto da Escola do Legislativo, e ao representante aqui também do Colégio Exucre, né, que também fará grande parceria conosco. Boa noite a todos. Quero, em nome de todos os vereadores, agradecer cada um de vocês que estão aqui. Comunidade acadêmica, presidentes de câmaras de vereadores, cidades vizinhas, professoras, diretoras de escolas e lideranças comunitárias. Muito obrigada pela presença nessa solenidade histórica. Quero ainda destacar a ilustre presença que, entre tantos compromissos por todo o estado, escolheram Criciúma para nos prestigiar. Presidente do Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, Júlio Garcia, o entusiasta deste modelo de escola, foi quem fomentou e deu todo o incentivo também na Escola do Legislativo da Assembleia de Santa Catarina. Deputado sul-catarinense José Ney Ascari, outro incentivador da escola em Criciúma, que nos apoiou em todos os momentos, inclusive os mais difíceis. Muito obrigada, deputado. Professor Flória Madruga, mais uma vez quero registrar que percorreu quase 2 mil quilômetros de Brasília até aqui para engrandecer esse momento. Então, muito obrigada. Em nome de todos os vereadores, obrigada pela presença. A Câmara de Vereadores deixa hoje uma importante marca para a cidadania de Criciúma. Sem dúvida nenhuma, estamos dando mais um grande passo no caminho da igualdade de direitos. E neste momento que o povo clama por mudanças, cabe a nós apresentarmos alternativas para a formação de seres humanos envolvidos na construção de uma nova sociedade, seres humanos conscientes de seu papel como agentes de transformação.
Criciúma é feita por um povo politizado, empreendedor. Já fomos palco de grandes conquistas e, mais uma vez, estamos na vanguarda. Com a aprovação da Escola do Legislativo Municipal de Criciúma, somos a quinta cidade a implantar este modelo em Santa Catarina. E entre 5.570 municípios, 26 estados e o Distrito Federal, somos a 105ª cidade no país a criar uma escola de governo. E esta conquista é de todos nós. A Escola do Legislativo, aprovada pelos vereadores de Criciúma, vai servir para a cidade e contribuir com a região. É uma vitória conjunta. A partir de agora, neste prestigiado ato de lançamento, podemos contar com esse novo instrumento democrático, que vai desenvolver ações alternativas de políticas públicas desenvolvidas para os servidores e para toda a comunidade. É certo que cada vereador aqui presente sonha e trabalha para ver a nossa cidade melhor, com conhecimento e acesso à informação. Sabemos que investir em educação é investir no futuro. Através deste inovador instrumento de educação complementar de cidadania, tenho certeza que, além de fortalecer o espírito crítico e participativo, teremos ao longo do tempo o surgimento de novas lideranças com ampla visão de realidade política nacional, regional e, mais importante, local. Trata-se de uma conquista do povo criciumense, que se junta à história do Brasil. Para chegarmos aqui, o primeiro passo foi dado em 1985 com a redemocratização do país pelas diretas já, o fim da ditadura militar e o início da democracia. A partir daí, iniciou-se o processo de elaboração da Constituição, promulgada em 1988, sob fortes influências dos movimentos políticos ocorridos no Brasil e no mundo. Foi nesse contexto que nasceu a prerrogativa constitucional, através do artigo 39 da Carta Magna, que prevê a criação das escolas de governo. Uma escola que nasce primordialmente para atender os servidores públicos e promover a capacitação profissional, aprimorando suas atuações em todas as esferas do Parlamento, seja nos gabinetes, nas comissões, no plenário e na área administrativa. E vamos adiante. Através deste instrumento, podemos criar mais oportunidades para progredir e prosperar. Uma cidade que já tem universidade, que já tem faculdades, que tem escolas técnicas, que exporta conhecimento, pode ser também uma cidade de referência em democracia. Com a Escola do Legislativo, vamos aperfeiçoar a relação das comunidades com os governantes. Com a Escola do Legislativo em Criciúma, vamos poder promover ações de qualificação onde líderes comunitários, que vejo muitos aqui presentes, de coração gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês, poderão sim desenvolver o espírito crítico e também de comando. Quando a ideia nasceu com meus colegas da mesa diretora, vereadores Moacir Dajori e hoje vereadores licenciados Ricardo Fabris e Daniel Freitas, iniciamos um trabalho para conhecer melhor os modelos da escola pelo país. Tivemos a grata satisfação de saber que a Escola do Legislativo, o deputado Lício Mauro Silveira, é considerada referência no Brasil, ou seja, podemos contar com um competente parceiro. E por falar em parceria, vamos manter diálogo com a comunidade acadêmica e todas as entidades, a fim de trabalhar juntos, unir forças e contribuir para o desenvolvimento de nossa cidade e região. Em nome da mesa diretora da Câmara, quero agradecer todos os vereadores que apoiaram a ideia e cumprimentar os servidores da Casa, principalmente Fabíola Perucchi Cavaler, que acumula a função de diretora executiva da escola, e Léo Cassetari e Ângela Silva, que passam a compor o conselho escolar.
Para concluir, entendo que a Escola do Legislativo Municipal nasce para interagir e articular as práticas sociais e democráticas, proporcionando igualdade de direitos humanos, promovendo a união e oportunizando novas atitudes de valores humanos. Mais uma vez, obrigada, parabéns Criciúma pela conquista e seja bem-vinda à Escola do Legislativo. Uma boa noite a todos. E é perfeitamente compreensível para muitos presidentes, senhores integrantes da mesa de honra, que seja servidores, vereadores, público de modo geral, que todo o mecanismo como esse da Escola do Legislativo, que é novo, ele gera muitas curiosidades, né? E nós teremos a oportunidade de, nesse momento em que vamos encerrar esta sessão especial, nós teremos a aula inaugural, a aula magna, em que nós vamos conhecer detalhadamente ainda mais este projeto da Escola do Legislativo com o professor Florian Augusto Coutinho Madruga, que é presidente da Associação Brasileira das Escolas do Legislativo. E nesse momento eu passo a palavra à excelentíssima senhora presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma e presidente desta sessão especial, vereadora Tati Teixeira, que fará o encerramento oficial dos trabalhos da sessão especial. Mais uma vez, gostaríamos de agradecer a presença de cada um de vocês nessa noite tão especial, tão importante para a cidade de Criciúma e para a região, principalmente para a nossa ANREC. Né? Gostaria, então, de declarar encerrada a sessão especial de lançamento da Escola do Legislativo da Câmara Municipal de Criciúma e aproveito para fazer o convite, né, para que todos que queiram permanecer possam acompanhar a aula inaugural dessa noite com o professor Florian, que fará uma palestra voltada para a importância das escolas do Legislativo na construção da democracia. Uma boa noite a todos e muito obrigada. Obrigado. Desfaça-se neste momento a mesa de honra. Convido as autoridades que não tem um compromisso, como é o caso do prefeito Márcio Buri, que tem uma inauguração nesse momento, mas todas as autoridades estão convidadas para se juntarem aos que aqui vão assistir. A fala do professor Florian, eu convido o professor Florian para que permaneça aqui à frente. É apenas o tempo de fazer a decomposição da mesa. Professor Florian, será possível todos entender rapidamente, ainda mais sobre a Escola do Legislativo, por isso que eu peço às pessoas que se acomodem da melhor forma possível, para que possamos passar a palavra ao professor para que ele faça essa palestra, essa aula inaugural, essa forma. O senhor fica... O senhor pode ficar... Com os senhores, professor Florian.
presidente Tati Teixeira. Alegria muito grande poder reencontrar a senhora hoje numa solenidade tão bonita, tão marcante, tão cativante, tão emocionante. Quer pegar isso também? Como foi a instalação da Escola do Legislativo de Criciúma. Em nome de Vossa Excelência, eu quero saudar todos os vereadores aqui da Câmara Municipal de Criciúma. Quero saudar as autoridades aqui presentes, os jornalistas e, principalmente, quero saudar os meus colegas servidores da Câmara Municipal de Criciúma. Quando eu digo meus colegas, porque eu também sou servidor de uma casa legislativa. Eu trabalho no Senado Federal, não se assustem, há 41 anos. Ainda estou em atividade, desempenhando as minhas funções lá no Senado Federal. E vou dizer para vocês por que eu ainda estou há 41 anos no Senado. Por dois motivos. Primeiro, uma declaração de amor. Uma declaração de amor ao poder legislativo. Dos três poderes, não tenham a menor dúvida, com todos os respeitos aos outros dois. Mas é o poder legislativo que realmente é o poder que representa o cidadão. Muita gente no país imagina que só existem dois poderes, o poder executivo e o poder judiciário. A grande maioria da nossa população, dos nossos cidadãos, dos nossos professores, dos nossos alunos, desconhecem o poder legislativo. Parece uma coisa absurda, mas é a realidade. Nas nossas escolas, não se ensina absolutamente nada sobre poder legislativo. 95% das professoras das escolas de ensino fundamental no país não têm a menor ideia do que é o papel do poder legislativo. Ora, se as nossas professoras desconhecem o funcionamento do poder legislativo, o que será que esses alunos, que esses estudantes vão pensar sobre o poder legislativo? Não se ensina nada sobre poder legislativo nas escolas de ensino médio e nas universidades. Nas nossas universidades, o poder legislativo é ensinado somente nos cursos jurídicos, nas faculdades de direito e apenas em um semestre, quando se estuda a formação dos três poderes da República. Então, essa é uma realidade que nós não podemos mais ignorar, esse desconhecimento do poder legislativo, essa falta de sintonia entre a sociedade e o poder legislativo. Nós não podemos mais admitir uma realidade triste que existe neste país. E se tiver alguma professora aqui no auditório, eu gostaria que ela me corroborasse o que eu estou dizendo, porque são dados oficiais, presidente Tati. Somente 30% das escolas públicas brasileiras têm bibliotecas. Como é que se pode admitir que uma escola funcione sem biblioteca? Eu vi depoimento de um garoto de 9 anos agora, de uma escola pública do Rio de Janeiro, dizendo que um dia entrou na sala onde estavam guardados os livros e o funcionário disse: não mexa nesses livros, porque eles são somente para os professores. Essa é uma realidade que talvez aqui em Criciúma vocês não percebam. Você é uma cidade desenvolvida, você é uma cidade evoluída, mas essa é a realidade brasileira. Então, quando se fala
em escola do Legislativo, e eu sou questionado quase que diariamente sobre isso, perguntam para mim, para que uma casa legislativa quer uma escola? Essa pergunta é recorrente. E eu começo respondendo aquilo que a presidente Tati falou em seu discurso. A escola do Legislativo existe porque é uma determinação da Constituição Federal. O Constituinte de 88 colocou esse dispositivo na nossa Constituição. É o artigo 39, parágrafo 2º, que a senhora citou nas suas palavras. Foi muito claro o Constituinte. A administração pública, os poderes executivo, judiciário e legislativo criarão as suas escolas de governo para a capacitação dos seus servidores. E foi mais o Constituinte, num parágrafo seguinte, que os servidores da administração pública, quer seja municipal, estadual, federal, só terão a sua carreira funcional, a sua ascensão funcional, se participarem dos cursos oferecidos pela Escola do Legislativo. Que em Criciúma, na Câmara Municipal, seja implantado isso a partir de hoje. Que os servidores aqui da Câmara Municipal de Criciúma, a partir de hoje, passem a ter uma carreira funcional calcada nos cursos que a Escola do Legislativo vai oferecer. Que eles possam galgar, dentro das suas categorias funcionais, após participarem dos cursos. E a pergunta seguinte é: por que o Constituinte colocou esse dispositivo na Constituição Federal? E é o próprio Constituinte que responde. As escolas de governo, elas vão ser estruturas integrantes da organização da administração pública para a profissionalização dos servidores públicos. Eu acredito que aqui na plateia poucos conhecem como se ingressava no serviço público antes de 88. Como talvez seja o único dessa época aqui, eu vou explicar para vocês, para quem não sabe ainda. Não era obrigatória a realização de concurso público para ingresso na administração pública. Normalmente, o ingresso nos órgãos do Poder Executivo, Judiciário e Legislativo se davam pelo QI do candidato. Não aquele QI que mede a inteligência, mas daquele QI de quem indica. Ninguém ingressava no serviço público por concurso. Absolutamente ninguém. Inclusive, até marchinhas de carnaval da década de 50 que satirizam esse ingresso no serviço público, falando da famosa Maria Candelária, que ingressou no serviço público e já caiu na letra O. A Maria Candelária entrou hoje e hoje mesmo ela já era a última na carreira funcional, que era a letra O naquela época. Então, em 88, a Constituição tomou duas decisões, ou duas determinações. Só se ingressa no serviço público através, na administração pública através de concurso, e a administração pública tem que ser profissionalizada. Não se admite mais hoje que um cidadão vá a um órgão público e não seja tratado com dignidade. Não se admite mais que qualquer cidadão que procure uma casa legislativa, que procure uma corte de contas, que procure um órgão da justiça ou uma repartição do poder executivo e não tenha um profissional adequado, preparado para atender a demanda desse cidadão. É para isso que existe a Escola do Legislativo. Única e exclusivamente para capacitar, formar, treinar, reciclar os servidores das casas legislativas e das cortes de contas do país. E nos outros dois poderes ocorre também a mesma coisa. E me permitam rapidamente
mostrar para vocês como funciona isso no Poder Executivo Federal. Em Brasília, hoje, existem três grandes escolas no Poder Executivo. Existe a Escola Nacional de Administração Pública, que foi criada também a partir de 88, seguindo a imagem e semelhança da Escola Nacional de Administração Pública da França, que é considerada a melhor escola de formação de servidores públicos do mundo. A nossa ENAP, Escola Nacional de Administração Pública, é uma escola de altíssimo nível de formação de seus servidores, que tem causado uma revolução, vereador, na administração pública federal. Hoje, nós temos um quadro qualificado de servidores no Poder Executivo, uma carreira que foi criada com a denominação de gestor público, que pode encher de orgulho qualquer cidadão brasileiro, porque são pessoas preparadas para trabalhar na administração pública. E esses gestores públicos, eles têm uma qualificação dada por esta escola, em que eles podem atuar em qualquer área do Poder Executivo Federal. Eles são especialistas em gestão pública. E é um dado interessante, presidente Tati, que eles, após se submeterem ao concurso público, eles são obrigados a fazer um curso de formação na Escola Nacional de Administração Pública e só tomam posse após aprovação no concurso, no curso de formação. Se não forem aprovados no curso de formação, mesmo tendo sido aprovado no concurso, eles não tomam posse. O Poder Executivo criou uma segunda escola, para vocês terem ideia da importância que foi dada a esse artigo da Constituição Federal de criação de escolas do governo, que é a Escola Superior de Administração Fazendária. Essa escola, ela é especializada exclusivamente na formação dos servidores da Receita Federal do Ministério da Fazenda. É uma escola focada apenas para o treinamento, a formação e a qualificação desses servidores. E todos nós temos plena consciência de como a nossa Receita Federal melhorou e muito nos trabalhos que são destinados a ela. Basta ver que todos nós hoje somos muito bem controlados pelo leão da Receita Federal, graças ao trabalho desses servidores da Escola Superior de Administração Fazendária. E a terceira escola do Poder Executivo, que também nos enche de muito orgulho, é o Instituto Rio Branco do Itamaraty. É uma escola criada exclusivamente para a formação dos nossos diplomatas. E os nossos diplomatas são servidores públicos que nos enchem de orgulho também, como cidadãos brasileiros, porque todos eles estão representando muito bem o país nas embaixadas de todos os países do qual o Brasil faz parte na comunidade internacional. Então, vejam bem, o Poder Executivo tem essas suas três escolas para a formação dos seus quadros. E esses profissionais, eles são permanentemente treinados e reciclados. Permanentemente treinados. A ENAP, a ESAF e o Instituto Rio Branco realizam cursos o ano todo, presidente, para que esses servidores estejam sempre preparados para as demandas dos cidadãos brasileiros. E aí vem o Poder Judiciário, que todos nós conhecemos, que funcionam na esfera estadual e na federal, com as escolas de magistratura. Hoje nós temos todas as escolas em todos os estados da federação, aqui em Santa Catarina tem, e dos demais estados também. E aí eu quero entrar na nossa casa, que é o Poder Legislativo. São as nossas escolas do Legislativo e as nossas escolas de contas dos Tribunais de Contas. Vejam bem, em 2001 eu dirigia a escola do Legislativo do Senado Federal. Chama-se Instituto Legislativo Brasileiro. Quem criou essa escola foi o presidente José Sarney, quando era presidente do Senado. E um dia eu perguntei para ele
por que que ele colocou esse nome, Instituto Legislativo Brasileiro, e não tem o nome do Senado nessa escola. Ele me disse: Florian, por uma razão muito simples, quando eu fui criar essa, chama-se ILB, Instituto Legislativo Brasileiro, eu pensei nela ser a escola do Poder Legislativo Brasileiro, dela ser a escola que fosse treinar todos os servidores do Poder Legislativo Brasileiro, quer sejam os servidores do Senado, da Câmara dos Deputados, das Assembleias Legislativas e das Câmaras Municipais. Eu imaginei que quando fosse oferecido um curso de processo legislativo aqui no Senado, esse mesmo curso fosse destinado aos demais servidores das Assembleias e das Câmaras Municipais. E esses cursos seriam em duas modalidades: na modalidade presencial, para quem estivesse em Brasília, e na modalidade à distância, para os servidores das Casas Legislativas do restante do Brasil. Por razões que não cabe aqui discutir, esse modelo não vingou. Porque, primeiro, realmente você reunir todos os funcionários nas diversas cinco regiões brasileiras, nas mais de 5.400 câmaras municipais, nas assembleias legislativas, no mesmo momento, no mesmo instante, participando do mesmo curso, quer seja presencial, quer seja à distância, é uma tarefa hercúlea que o Brasil, há 25 anos atrás, não tinha condições de fazer e que até hoje não tem ainda essa condição de fazer, realizar um curso dessa forma. Mas, por outro lado, a Câmara dos Deputados também decidiu criar uma escola para a Câmara dos Deputados e criou o Centro de Formação da Câmara dos Deputados. Eu posso dizer para vocês, com muita tranquilidade, que são duas grandes escolas, tanto o ILB quanto o CEFOR da Câmara dos Deputados. E como o conselheiro Júlio Garcia disse aqui, que o Instituto de Contas, do Tribunal de Contas daqui de Santa Catarina, está oferecendo um curso de pós-graduação para os servidores do Tribunal, tanto o ILB no Senado quanto o CEFOR na Câmara, já autorizados pelo Ministério da Educação, também estão oferecendo cursos de especialização e de mestrado com certificação própria autorizada pelo Ministério da Educação para os servidores do Senado e para os servidores da Câmara. Apenas para ilustrar, presidente, como é importante a Escola do Legislativo e como está sendo levada a sério a Escola do Legislativo pelas Casas Legislativas. Se nós começamos com cursos de processo legislativo, de técnica legislativa, de orçamento, para ministrar para os nossos colegas nas casas legislativas, nós evoluímos hoje para cursos de pós-graduação. Bom, até 2001, só existiam no Brasil quatro escolas do legislativo. Vocês vejam bem ali, ontem, praticamente, 2001, já se vão 12 anos, 13 anos, não é? E aí eu fui procurado por um colega nosso da Assembleia de Minas Gerais, chamado Alaô Messias Marques Júnior, que era o coordenador da Escola de Minas, e ele me disse o seguinte, que no Brasil só tinham quatro escolas do Legislativo funcionando. A de Minas Gerais, que foi a primeira, a de Pernambuco, que foi a segunda, a de Santa Catarina, que foi a terceira. Está aqui a fundadora da escola até hoje, espero que ela fique por lá durante muitos anos ainda, e vou dizer para vocês porque eu quero que ela fique muitos anos ainda. E a quarta escola, que era do Rio Grande do Sul. E ele achava estranho que nos demais estados, e nenhuma Câmara Municipal tivesse escola do Legislativo até aquela data. E foi aí, num trabalho que nós iniciamos no Senado Federal, com o apoio da presidência do Senado, da consultoria legislativa do Senado, que nós fizemos um chamamento para que os dirigentes da área de recursos humanos, das assembleias legislativas e dos tribunais de contas fossem a Brasília para que nós pudéssemos discutir a criação de uma instituição que fosse essa instituição estimuladora, coordenadora de criação de escola do legislativo
em Assembleia e em Câmaras Municipais. E nós, em 2003, depois de 2 anos de discussão, de preparação, de reuniões, conseguimos que 20 Assembleias Legislativas estivessem em Brasília e criamos a Associação Brasileira das Escolas do Legislativo de Contas. E vejam bem, isso foi em maio de 2003. E de lá para cá, para nossa felicidade, para nossa alegria, para nossa satisfação, dessas 4 escolas que existiam naquela época, hoje, corrigindo o nosso mestre cerimônia, são 108 escolas com essa que está sendo instalada hoje aqui em Criciúma. É muito? Não. É pouco? Também não. Sabe por quê? Porque a caminhada das mil léguas começa com o primeiro passo. Nós estamos ainda dando os primeiros passos. Santa Catarina está dando os primeiros passos. São 6 municípios que têm escola do legislativo. A capital, Florianópolis, a Câmara Municipal de Florianópolis não tem escola do legislativo ainda. Amanhã nós vamos ter uma reunião, eu, a Carla, lá na Câmara de Vereadores, para que seja criada uma escola, e vai ser, com tenho certeza absoluta. Criciúma se antecipou à capital e criou e instalou a sua escola. Pois bem, então nós estamos dando o primeiro passo. Agora eu quero dar um depoimento pessoal sobre essa pergunta que fazem para mim. Qual é a importância de uma Câmara Municipal ou de uma Casa Legislativa ter uma escola do Legislativo? Eu posso responder para vocês com a tranquilidade de quem tem 41 anos de Senado Federal. A escola do Legislativo, ela mudou radicalmente o comportamento da Casa Legislativa onde ela foi criada. Mudou no Senado, mudou na Câmara dos Deputados, mudou nos tribunais de contas, mudou nas assembleias e tem mudado nas câmaras municipais. Eu posso garantir para vocês, meus colegas aqui da Câmara de Vereadores de Criciúma, eu vi muitos colegas nossos que faziam mais de 20 anos que não sentavam num banco escolar, mais de 20 anos na Câmara Municipal, totalmente desmotivado. O sujeito ia para a Câmara Municipal ou para a Assembleia Legislativa como se estivesse carregando um peso de 2 toneladas nas costas para enfrentar 6 ou 8 horas de tédio no seu serviço. Isso era corriqueiro, isso eu assisti demais. Eu sou testemunha de que já vi colegas com 30 anos de serviço, sem ter uma falta sequer, mas sem ter contribuído um centímetro algum para a melhoria do serviço público. E que esse comportamento mudou após a criação da escola, porque a escola, ela traz oportunidades para melhorar a sua vida. E eu vou aqui cometer uma inconfidência, se tiver alguém da área de saúde, que me perdoe. Mas é uma constatação que eu tenho certeza que estou correto. Não há nada que possa mudar a vida de qualquer pessoa que não seja através da educação. Absolutamente nada. A vida profissional, a vida pessoal, a vida das relações interpessoais, que não seja feita através da educação. E digo para vocês, sem titubear e sem ter medo de ser criticado, a educação é mais importante do que a saúde. Sabe por quê? Porque a pessoa educada, ela se previne de uma série de doenças. Ela não vai evitar qualquer doença, mas uma série de doenças vão ser evitadas por quem tem educação. Mas ela cura a pior das doenças que acomete o ser humano. Sabe qual é? A doença da ignorância.
Só se abate essa doença com educação. Não tem outro remédio. E a escola do legislativo é uma escola de educação. Educação institucional, educação de cidadania. E aí vem o segundo viés dessa escola, que a Constituição não determinou, mas que a Associação Brasileira das Escolas do Legislativo discutiu com os diretores das escolas e que nós implantamos também, que é o viés da escola do Legislativo para fora da Câmara Municipal, presidente Tati. Aquilo que a senhora enfatizou nas suas palavras aqui por várias vezes. A escola do Legislativo, ela não tem que se preocupar única e exclusivamente com a capacitação dos servidores, mas ela tem um papel preponderante, que é trazer para dentro da Câmara Municipal os cidadãos. Os cidadãos representados pelos estudantes, das escolas de ensino fundamental, de ensino médio e de ensino superior. Trazendo os estudantes, com certeza virão seus professores. Trazendo os professores, não tenho a menor dúvida que virão também os líderes comunitários, como a senhora muito bem frisou aqui. Esses três segmentos da sociedade têm que estar aqui dentro da Câmara Municipal: os estudantes, os professores e os líderes comunitários. Participando das atividades da Câmara, visitando as instalações da Câmara, assistindo às sessões, indo às comissões, ouvir as discussões sobre os projetos de lei que vão interferir na vida de cada um dos cidadãos, discutindo nas audiências públicas, estagiando os universitários, trazer os universitários aqui para dentro para estagiarem aqui na Câmara Municipal, na área legislativa e na área executiva, criando a figura do vereador mirim, que eu não sei se tem ainda aqui, mas hoje já tem espalhado pelo país. O vereador mirim é aquele vereador, criança ou adolescente, de escola pública ou privada, que, por meio da escola do legislativo, se submete a um processo eleitoral de eleição nas escolas, são escolhidos pelos seus colegas da escola e vêm fazer o papel de vereador aqui na Câmara. Saber como funciona o processo legislativo, ser orientados para apresentar projetos de lei, discutir esse projeto de lei que eles mesmos vão apresentar, aprovar os projetos de lei e a Câmara Municipal, aí sim, adotar esses projetos de lei como se fossem da Câmara Municipal. Tenho certeza que os senhores vereadores vão se surpreender com a qualidade desses projetos de lei que serão trazidos por esses vereadores mirins que virão participar aqui das atividades da Câmara de Vereadores. Alguém perguntou, um jornalista, se a escola seria estática, se ela iria funcionar somente aqui dentro da Câmara. Não. A escola não tem que ficar dentro da Câmara. A escola tem que ir ao encontro do cidadão, ao encontro da comunidade. A escola tem que frequentar a zona rural das cidades, as comunidades mais distantes, principalmente aqueles das nossas periferias. Eu não conheço a periferia de Criciúma e acredito que a periferia de Criciúma não seja tão triste quanto a periferia de Brasília, que é uma periferia de miséria. Eu moro em Brasília há 53 anos. Eu acredito que aqui não seja... Eu vi a periferia de Itapema, na instalação da escola de Itapema, e é uma periferia saudável, com escolas bem instaladas, funcionando bem, com professoras dedicadas, preparadas. Imagino que seja aqui também. Mas, de qualquer maneira, sempre são os que precisam de mais atenção. E aí, presidente Tati, a senhora e os vereadores aqui de Criciúma hoje estão escrevendo a história da Câmara Municipal de Criciúma. Essa escola vai ser um paradigma daqui para frente.
a escola da a Câmara, a história da Câmara Municipal de Criciúma vai ser contada antes da criação da escola e após a criação da escola. Eu vou dar um exemplo aqui rápido, que eu não quero tomar muito tempo de vocês, de uma escola de uma Câmara Municipal de uma cidade do interior de São Paulo, cidade de Itu. Uma cidade histórica e uma cidade que tem fama de que tudo lá é grande, mas aquilo é apenas marketing da cidade, tem nada de grandioso lá. Inclusive está faltando água lá agora. Mas a Câmara, muito obrigado. A Câmara Municipal criou a escola do Legislativo lá o ano passado. Fez um ano a escola agora. Eu não sei se acontece aqui, mas lá, na recepção da Câmara, tem uma servidora que, quando chega qualquer cidadão à Câmara Municipal de Itu, ele se identifica ali na recepção e diz aonde ele vai e o que ele vai fazer na Câmara Municipal. Se vai à presidência, se vai ao gabinete de algum vereador, se vai assistir uma sessão plenária, se está indo a alguma comissão, se vai participar de alguma audiência pública. Enfim, fica registrado que o servidor, que o cidadão fulano de tal, no dia tal, às tantas horas, esteve na Câmara Municipal participando de tal evento. Pois bem, eles apresentaram para a gente, a diretora da escola, um ano após a criação da escola, a frequência de cidadãos à Câmara Municipal de Itu aumentou em mais de 1000%, presidente. Um dado fantástico. Só isso justifica a criação de uma escola do Legislativo. Mais de 1000% dos cidadãos de Itu passaram a frequentar a Câmara Municipal após a criação da sua escola. Isso nos dá muito orgulho, muita alegria, muita satisfação, porque são pessoas, são cidadãos que passaram a enxergar o poder legislativo com outros olhos, e não daquela forma como eu iniciei as minhas palavras. Um poder desconhecido, um poder ignorado e, mais ainda, um poder criticado pela ignorância da falta da educação, quer seja de quem for. O poder legislativo, ele é criticado porque as pessoas desconhecem como funciona o processo legislativo. As pessoas imaginam que o papel do vereador ou do deputado ou do senador é estar 24 horas dentro do plenário, como se tudo acontecesse dentro do plenário. E onde menos acontecem as coisas é no plenário. O processo legislativo se dá principalmente nas comissões. É nas comissões que são decididos os grandes temas que estão sendo discutidos pelo poder legislativo. Mas o que aparece é a imagem de um plenário vazio, como se ninguém estivesse trabalhando, se tivesse todo mundo passeando. E mais, presidente Tati, o poder legislativo não é uma indústria que tem que apresentar uma produção no final do dia. Não se mede a produtividade do poder legislativo pela quantidade de projetos de lei que são apresentados. Não. Se mede a produtividade do poder legislativo se o Poder Legislativo estiver cumprindo a sua obrigação constitucional, que é legislar e fiscalizar o Poder Executivo. Esse é que é o papel do Poder Legislativo, quer seja uma Câmara, quer seja uma Assembleia, quer seja o Congresso Nacional. Se foram aprovados, se foram apresentados, se foram discutidos 10, 15, 20 ou 50 mil processos legislativos, não interessa. Interessa é se o Poder Legislativo, o representante do povo, que foi eleito para representar o povo naquele poder, para legislar e para fiscalizar o Poder Executivo, se ele está cumprindo com as suas obrigações. Isso é que nós temos que mostrar para os nossos cidadãos. E só se consegue isso, única e exclusivamente, vereadora Tati, se for pela educação, se for pela escola do Legislativo. Eu tenho certeza absoluta, não tenho a menor dúvida, de que nós estamos fazendo uma revolução silenciosa. A senhora hoje é protagonista, com os vereadores aqui de Criciúma, de uma revolução silenciosa que está ocorrendo no Poder Legislativo brasileiro, com a criação dessa escola.
vou abrir um parêntese para dizer à senhora o seguinte. Aqui em Santa Catarina, a senhora citou os seus parceiros aqui da cidade, as universidades, as faculdades, a Secretaria da Educação, representada pela secretária que tem aqui, mas e outras instituições. O Sistema S, por exemplo, é um grande parceiro da Escola do Legislativo. Mas a senhora tem dois grandes parceiros aqui no Estado. Tem o Instituto de Contas do Tribunal de Contas, é uma escola de alto nível de capacidade e que está à disposição da Escola do Legislativo aqui de Criciúma. Tenha certeza absoluta disso. Ela virá aqui quando a senhora precisar e quando a senhora solicitar o Tribunal de Contas. Não tenha a menor dúvida. E outra grande parceira que está aqui representada pela Carla Pedroso, coordenadora da Escola do Legislativo desde a sua criação. E eu quero dizer aqui para vocês, catarinenses, que tenham orgulho dessa Escola do Legislativo, da Assembleia Legislativa, porque eu digo para onde eu vou no Brasil inteiro. E eu viajo o Brasil, lá de Roraima até o Rio Grande do Sul, na fronteira lá com o Uruguai e com a Argentina. Se vocês querem conhecer uma escola modelo do Legislativo, procurem a escola da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. É a que está melhor estruturada hoje no Brasil. Eu não tenho o menor receio de afirmar isso em público. É uma escola que deve ser modelo para qualquer outra. Não que as outras vão seguir o mesmo modelo dela, ou a mesma estrutura dela, mas os programas que ela realiza, os cursos que ela oferece, as atividades que ela desenvolve, não só na Assembleia, mas em todo o Estado de Santa Catarina, realmente ela cumpre o papel constitucional determinado pela Constituição Federal e orientado pela ABEL. Então a senhora tem esse espelho para seguir e tem esse parceiro para estar ao seu lado quando precisar aqui na Câmara Municipal de Criciúma. Eu vou encerrar dizendo duas coisas. Eu tenho procurado na minha vida seguir dois exemplos. Um de um poeta. E poeta, como vocês sabem, é sonhador, não é? Mas eles veem o que nós não enxergamos. O poeta que eu todo dia leio alguma coisa dele chama-se Fernando Pessoa. Poeta português. E que é considerado hoje pela crítica, pela academia, como o maior poeta da língua portuguesa. E ele tem um poema que eu acho que ele retrata muito bem o que era Portugal do século XVI, quando Portugal era uma grande nação, quando Portugal dominava quase que o mundo todo, aquele país minúsculo ali, na Península Ibérica. Era um país que saía descobrindo novas terras, descobriram as nossas aqui, deixaram uns manezinhos lá na ilha, né? Mas o Fernando Pessoa tem um poema que chama-se Mar Português, em que ele enaltece justamente isso, os navegantes daquela época, que saíam ali às margens do Rio Tejo para desbravarem o mundo, sem saber se voltaria um dia ou não para suas terras, porque iriam para um mundo desconhecido. E ficavam lá, na beira do Tejo, as mulheres daqueles portugueses, já se considerando viúvas vivas daqueles homens, porque a incerteza era total. E aí foi que ele falou no poema um verso que eu guardo comigo e repito ele todos os dias, quando eu saio de minha casa para o meu trabalho. Porque hoje, vereadora Tati, e eu disse isso anteontem ao doutor Jorge Gerdau, que talvez seja hoje o maior empresário brasileiro, respeitado, fez uma palestra no Senado, e ao final da palestra, eu conversando com ele, disse para ele, olha, doutor Gerdau, eu talvez seja um dos servidores mais antigos do Senado em atividade. Trabalho aqui há 41 anos e venho todo dia da minha casa para cá como se fosse meu primeiro dia de trabalho. E no dia que não for assim, eu não vou lá mais não. Se eu sair de casa carregando um fardo de 2 toneladas nas costas, eu volto no meio do caminho.
mas não vou descarregar esse fato lá no Senado, não. Eu disse para ele, eu venho todo dia para cá, como se fosse o meu primeiro dia de trabalho. Ele falou, ah, isso mesmo, tá, gostou e tal. Então, esse verso do Fernando Pessoa diz o seguinte, tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Todo dia eu penso nesse verso. Né? A alma da gente tem que ser grande. E hoje eu tive a impressão, vindo aqui para Criciúma de Florianópolis, com o Luciano, com a Carla, com a Laís, eu já ouvi falar muito em Criciúma. Acho que o Brasil todo conhece Criciúma. Não é pelo time de futebol não, viu? Que não anda lá muito bem das pernas, né? Mas é. Mas é, isso passa, viu? Isso é igual dor de barriga, passa. Mas é pelo progresso de Criciúma, pelos produtos de Criciúma. Quem não conhece no Brasil uma cerâmica produzida aqui em Criciúma? Todo mundo sabe. Pode chegar em qualquer lugar do Brasil e perguntar, a cerâmica, qual é a marca dela? Eliane. Ah, é lá de Criciúma, né? As perguntas que ele faz é isso. Né? Então, eu tenho a impressão que a alma aqui de Criciúma é uma alma grande, imensa. E a alma dessa escola vai ser igualzinho à alma cantada pelo poeta Fernando Pessoa. Mas vou encerrar, presidente, falando de outra pessoa que a Carla conhece, porque já viu falar várias vezes, que eu acho que foi o maior revolucionário que já houve na história da humanidade. Eu tenho impressão, cada dia eu leio um pouco mais sobre a vida desse homem e eu fico impressionado como é que há 800 anos lá atrás, um garoto numa cidade italiana, cidade pequena, fez uma revolução no mundo. Ele mudou o mundo, que é Francisco de Assis. Se vocês se dedicarem um pouco a ler a vida desse santo, é um negócio, não existe nada igual na humanidade. Absolutamente nada. E talvez seja a pessoa mais humilde que já teve na humanidade. Ele tem uma frase que eu também repito para mim mesmo, para ninguém não, repito para mim, todos os dias. Ele diz o seguinte, vereador, você começa fazendo o que é preciso. Depois você estará fazendo o necessário. Quando você menos esperar, estará fazendo o impossível. Essa escola do legislativo vai seguir esse caminho de São Francisco de Assis. Ela está fazendo hoje o que é preciso, vai fazer o que é necessário e dentro de pouco tempo vai estar fazendo o impossível. Parabéns, presidenta Tati, parabéns, vereadores, parabéns, colegas aqui da Câmara Municipal de Criciúma e vida longa para essa escola do legislativo. Muito obrigado. Eu vou convidar a presidente da Câmara de Vereadores, vereadora Tati Teixeira, que fará a entrega de um livro ao professor Florian. Criciúma, 130 janeiros, do jornalista Arquimedes Naspolini Filho, que, aliás, esteve ou está ainda aqui no recinto. Deixa eu falar só uma coisinha a mais, já que me provocaram, porque eu sou gráfico. Eu dirijo a gráfica do Senado, já há alguns anos. E se é uma coisa que eu gosto, depois de escola do Legislativo, é livro. E eu quero aqui, presidente, também entregar à senhora e fazer uma provocação. Vou fazer duas provocações. Eu vou entregar à senhora um exemplar da Constituição Federal
uma edição com a capa personalizada, a capa dura, que é a mesma que os senadores recebem em seus gabinetes quando eles iniciam a sessão legislativa. Todos eles têm um exemplar da Constituição sobre a sua mesa de trabalho. Vou lhe entregar também uma agenda do Senado Federal, que os senadores recebem. É uma agenda temática, cada ano é um tema. O ano já está acabando, mas a senhora vai ver como foi esse ano lá, que o assunto foi gestão. E agora quero aproveitar a segunda provocação. Eu disse que uma escola não funciona sem biblioteca. É impossível. É como se um hospital não tivesse enfermaria, uma farmácia não tivesse melhoral. Ainda existe melhoral? Então, eu vou deixar aqui para a senhora e os vereadores decidirem. Se decidirem criar uma biblioteca aqui na Câmara Municipal, tem ou não tem? Criar uma biblioteca aqui na Câmara Municipal, uma biblioteca pública para os cidadãos, para os estudantes, para os professores. Eu me comprometo com a senhora, e tão logo essa biblioteca seja criada, a fazer chegar aqui à Câmara Municipal o acervo de livros produzidos pela gráfica do Senado. Então, professor Flório, né? Eu sou uma pessoa com uma característica que quando alguém me dá um desafio, olha, dá uma coceirinha. Né? Eu quero, em nome, então, da Câmara Municipal de Criciúma, dos vereadores, depois da sua proposta, né, quando o professor colocou com muita propriedade que nós ainda temos as escolas do município com dificuldade de ter biblioteca para as nossas crianças, para os nossos educadores, com certeza aceitamos a proposta e o desafio. Né, nós veremos agora com os vereadores os encaminhamentos e eu farei contato com vocês para, então, né, vocês possam enviar o acervo para o município de Criciúma para servir aos cidadãos criciúmenses. Muito obrigada, professor. E vou mais então. Então, pronto. Já sabe que agora vai criar a biblioteca? Opa. Lá no Senado, nós criamos um setor na gráfica só para imprimir publicações em braille para os nossos irmãos cidadãos que não enxergam. Isso mesmo. E que têm uma dificuldade muito grande de ler, porque eles leem igualzinho nós, só que eles leem com a ponta dos dedos. Mas com a mesma facilidade com que nós lemos com os olhos, ele lê com os dedos. Só que eles reclamam que não existem livros impressos em braille para que eles possam ler. E a gráfica do Senado, o Senado Federal, criou esse serviço de publicações em braille. Então, eu quero propor à senhora que, além dos livros impressos em tinta que nós vamos mandar, que também a Câmara Municipal disponibilize para nós, lá na gráfica do Senado, o arquivo eletrônico da Lei Orgânica de Criciúma, para que a gente possa imprimir em braille e dar de presente para essa biblioteca. Opa! Muito obrigada, professor. Eu queria chamar os vereadores que ainda estão presentes no evento, vereador Moacir da Jôri, vereador Antônio Juliano, vereador Tita Belloli. Quero também chamar o vereador licenciado Ricardo Fabris, que é meu vice-presidente na mesa diretora, mas ele pegou um mês de licença, mas com certeza foi um grande parceiro do projeto. Eu não sei se tem mais algum vereador ainda presente. Para a gente fazer um registro, professor Flória. Obrigada a todos, pessoal, pela presença. Muito obrigada. De coração. Boa noite a todos.